Kleber, vem buscar seu café da manhã. Já comprei, Kleber. Você tá vendo o Kleber? Manda ele sair da sua frente. Diz pra ele ir ali, bem ali assim. O Kleber, danadinho. Olha o café da manhã do Kleber. É uma delícia. Ele só gosta de comer isso e rosquinha. Kleber. Tô te esperando aqui, viu? Aqui na nossa cama. Viu? Não importa. Não importa que os outros saibam do nosso relacionamento. Falei demais, Kleber. Vem logo tomar seu café. Ai, pai, para, tô preocupada. Te amo, Kleblinho, Kleber.